pode se apaixonar por alguém que acabou de conhecer. Vamos, Raquel. Vamos. Roberto, muito prazer. Paula. Eu quero mais. Olha, você conseguiu o que você queria, agora eu quero mais. Qual o problema? É pedir muito? Conseguiu o que você queria. Eu não vou mais dormir. Ótimo. O que a gente viveu, tudo que a gente falou, não significou nada, hein? Nada. Um teste, é isso? Desculpa. Liga agora pra ela. Não é assim. Isso que a gente fez não foi sexo. Ah, não? Entre Lençóis. Com Reinaldo Giannichini e Paola Oliveira. Você é casada ou solteira? Faz alguma diferença? Entre Lençóis. Em breve, nos cinemas.